Demais, né? Mó banda de rock and roll nacional aqui no Estúdio ao Vivo da Transamérica. Vou fazer uma pausinha, a gente volta já já com mais Titãs, tá bom? Paulo Melo, meu filho, manda a bola lá em cima. Transamérica. Uma vez, um bala. Valeu, Paulo Melo, obrigado. Estamos de volta com Titãs no Estúdio ao Vivo da Transamérica nessa terça-feira. Titãs que, pra quem não sabe, tá lançando o álbum domingo com grandes músicas. E a gente já tá mostrando algumas aí direto na programação da Transamérica e tá curtindo hoje nesse estúdio aqui. Paulo é Nicos, meu querido. Eu gostaria, inclusive, de agradecer a todos os ouvintes da Transamérica no Brasil todo que proporcionaram, né, a nossa vitória em várias melhores de três aqui. Oh, tá vendo? Bem lembrado. É isso aí. Inclusive estão as meninas aqui para não deixar mentir sozinho, né? É isso aí, cada um... Elas aqui são estagiárias, não, elas anotam tudo direitinho. Agora um momentinho, uma pausa para os nossos comerciais. Certo, Marcelo, vamos lá no Jabá. Marcelo Fromer. Que quer assistir aquele mesmo grandioso show que ocorreu no Engabaú na sexta passada para 70 mil pessoas, pode telefonar para o número 883-0505 São Paulo. 011. Isso, 011 na frente, obviamente, 11. Depois 883-0505. E aproveitando a ocasião aqui para agradecer ao pessoal de São Paulo, do Rádio Gravadora, o Leão, tá? Aí, e a sua equipe toda, a Júnia, pelo trabalho, pelo empenho com a gente. A gente está muito satisfeito e quer agradecer do coração para eles no ar. Se não fosse eles, a gente estaria aqui, mas não estaria em tantos outros lugares. Um abraço. Certo, beleza. Valeu, Marcelo. Agora, em homenagem a vocês todos, meus iguais, essa canção singela, do fundo dos nossos corações. Seguinte, vamos tocar aquela música que vocês estavam falando. Eu não aguento, que é da banda Tiroteio.
uma banda aqui de São Paulo e tal, e vamos nessa. Vamos! Estúdio ao vivo Transamérica. Eu não aguento, não aguento. Eu não aguento, não aguento. É de noite, é de dia. Mão na cabeça e tô com vento. Eu não aguento, não aguento. Eu não aguento, não aguento. É de noite, é de dia. Mão na cabeça e tô com vento. Cantar mais uma música nova aqui do disco que se chama Hermanos. É uma música em espanhol que a gente fez, que não tem nada a ver com essa história de querer conquistar o mercado da América Latina nem porra nenhuma, é outra história. A música na verdade é para aqui, pro nosso público e tal e tal, e é uma música que fala sobre preconceito, assim como tem outra música no disco que fala sobre a mesma coisa. Então vamos lá, Charles, conta alto aí pra poder entrar junto com você, tá? Certo?
Foi? A nosotros nos tratan como mierda de cerdo, putas y gordos, sangre podrida, y nos usan para limpiar el culo. Hijos de perra, rockeros, maricones. No les gusta mi color, no les gusta mi color, no les gusta cómo hablo. No les gusta cómo hablo. Vamos, vamos, vámonos. Vamos, vamos, vámonos. No entienden lo que digo. No me quieren entender. No entienden lo que digo. No me quieren entender. Vamos, vamos, vámonos. Transamérica. Beleza, boa música essa, hein? Gostei pra caramba, muito legal. Beleza, vámonos. E nós vamos tocar agora do álbum Tudo ao Mesmo Tempo Agora, dedicado a todos aqui presentes. Vocês que estão em casa não sabem, temos uma três fileiras de gentis senhores e senhoritas nos aplaudindo e nos dando um grande calor. Então, obrigado. Obrigado ao Paulo Miklos também. Obrigado, imagina, André. Ok. E é isso aí, Rui. Beleza. Vamos seguir, né? Fazer o seguinte. Daqui a pouco a gente vai subir pro break, vamos fazer uma saideira pra esse break agora. Então vamos, então, vamos. Então tá. É o seguinte aí, pessoal do som, agora essa música tem máquina aqui, tá? Tem então. Boletão, beleza? Se tiver baixo, pede mais. Isso aí. Beleza. Uma velha conhecida. Estúdio ao vivo. Transamérica. Pouco dinheiro pra poder pagar
todas as contas e despesas do lar. Mas Deus quis, batendo no chão com as mãos levantadas pro céu, implorando perdão. Chorei, meu pai que ficou a só, com a mão no meu ombro, esse é o medo de morte. Disse, Marvin, agora é só você, e não vai adiantar. Botava nenhum pé na escola, todo mundo lembrava disso a toda hora. E todo dia tinha o sol saía e eu trabalhava sem me distrair. Às vezes acho que não vai dar pé, eu diria pro senhor caso um dia eu tiver. Eu sei muito bem o que ele quis dizer. Meu pai, eu me lembro, não me deixe esquecer. Eu disse, Marzinho, a vida é pra valer. Eu fiz o meu melhor. Forte chuva veio e acabou com o trabalho de um ano inteiro. E aos 13 anos de idade eu sentia todo o peso do mundo em minhas costas. Eu queria jogar, mas perdi a costa. E trabalhava feito burro nos campos, só via carne se roubar chuvando. Meu pai cuidava de toda a família, se fosse bem seguia a mesma trilha. E toda noite minha mãe orava a Deus, era o nome da fome que eu roubava. 10 anos passaram, cresceram meus irmãos e os anjos levaram minha mãe pelas mãos. Chorei, meu pai ficou a só, com a mão no meu ombro, em seu peito de morte. Disse, Marim, agora é só você, e não vai adiantar, chorar vai me fazer. Todos vocês que estão em casa sintonizados na Transamérica, levantem suas mãos para o alto, mesmo eu sem ver, e batam palmas agora assim. Valeu, obrigado, audiência. Valeu, Rui. Valeu, Nandão. A banda que é como vinho, quanto mais passa o tempo, melhor fica. Titãs. Vamos pra um break rápido, Paulo Melo, meu filho. Já tem mais Titãs, esse navio na Transamérica. É uma festa isso aqui, viu? Ah, beleza, isso ao vivo na Transamérica com Titãs. Você que ligou a rádio agora, a banda do rock nacional. Fala nisso, aproveite, amigo. Você que gosta de Titãs ou conhece pessoas que gostam de Titãs, tem de presente no final do ano o álbum Domingo. Por que não? Não é, Branco? Lógico, por que não? É um grande disco. Inclusive a capa. Ô, Brito, eu tô sabendo que... Qual é... Conta a história da piscina, a piscina do teu prédio. Como é que é essa história aí? A capa, do meu prédio, lamentavelmente. É mesmo. Eu tava tirando as fotos, até tinha um vigia lá, o cara ficava me importunando. Falava, tô achando muito estranho o que você tá fazendo aí. Falava, moro aqui há 4 anos, dá um puta tempo pra mim, mas o cara me alugou muito. É, velho, te baleou. Foi muito estranho. Mas ficou legal a capa, hein? Eu curti bonito. Também, não é a primeira capa que eu faço dos Titãs, né? Eu tinha feito o do Cabeça Dinossauro, Jesus Não Tem Dentes no País dos Banguelas e do Go Back. Ah, o Arnaldo tinha feito do Blask Blom. E depois o Fernando Zari fez as duas seguintes e eu voltei a fazer essa. Ficou bem legal, ficou bonito, dá um visual legal, assim, né? Bacana. Vamos continuar, então? O convite é um mergulho numa piscina. É verdade. Com esse calor que tá fazendo aí. Uma piscina e num CD também, né? É verdade. Vem cá, a gente vai tocar uma música agora, chama Tudo em Dia, que é uma música que tá no disco novo Domingo, nas lojas, inclusive. Desculpa a propaganda de novo. Não, mas... com vontade. Como a gente... Esse disco era pra sair um pouco antes, era pra sair mais ou menos em outubro, mas ele realmente, né, saiu em novembro, agora a gente tá...
trabalhando ele nos últimos momentos antes do Natal, que é importante também, porque é um momento realmente que nem você falou, tem que dar presente, tem que comprar CD, é normal. É verdade. A gente lançou no Anhangabaú o show, foi o primeiro show de lançamento. Né, a gente está fazendo agora a segunda participação, depois disso tudo, levantar o repertório aqui na Transamérica. Então, em primeira mão, a gente vai tocar mais uma música desse disco que chama Tudo em Dia. Bacana. Que trans, estudo ao vivo da Transamérica. Legal dessa música aí, fala que eu acho que é legal a gente falar, que é uma parceria nossa com o Arnaldo, né? Ah, que a gente legal. Não compõe muito tempo com ele. O Brito e o Branco se encontraram com o Arnaldo há um tempo atrás, um pouco antes da gente gravar o disco, e fizeram essa música. Então tem esse sabor especial pra gente também. Bacana, legal. Vamos lá? Tudo em dia, hein? Vou comprar uma casa, vou ganhar dinheiro, vou pensar no futuro, vou fazer o seguro, vou ganhar o pão nosso de cada dia, vou pôr tudo que tenho na garantia. Vou ter conta no banco, vou trabalhar no escritório, vou tomar um chute, vou tomar sorvete, vou tomar remédio, que maravilha, vou casar e constituir família. Vou andar de táxi, vou deixar o troco, vou pagar os impostos, vou pros filhos da escola, vou ser respeitado, vou crachar o sapato, vou botar o chinelo, vou sentar na poltrona, vou dançar na melhor churrascaria, vou pedalar domingo na ciclovia, vou ter conta na mercearia, vou gozar a aposentadoria. Transamérica. Pique eleitor, exercício MG, automóvel TV, vestiário com franja caneta. Pique eleitor, exercício MG, automóvel TV, vestiário com franja caneta. Tudo em dia. Tudo em dia. Vou ganhar dinheiro, vou pensar no futuro, vou fazer um seguro, vou ganhar o pão nosso de cada dia, vou pôr tudo que tenho na garantia. Vou ter conta no banco, vou trabalhar no escritório, vou tomar um chope, vou tomar sorvete, vou tomar remédio, que maravilha, vou casar e constituir família. Eleitor, exercício RG, automóvel TV, vestiário, poupança, cadê? Fique eleitor, exercício RG, automóvel TV, vestiário, poupança, cadê? Tudo em dia. Tudo em dia. Tudo em dia. Tudo em dia. Obrigado. Primeira mão, acho que é a primeira vez que a gente toca ao vivo essa música numa rádio. Premier mundial, digamos. Estreia mundial de Tudo em Dia. Obrigado. Vamos fazer mais um número. Mais outro número. Sabe o que é legal? Vocês estão tão acostumados a vir aqui? Que é... Já fica em casa, né? Já fala. Já... Nada, porque a gente fica nervoso. Suando. Daqui uns dois minutos vocês já estão chutando. Ô, Rui, faz aí a bagaça. Exato. Aí, nunca, pô, fiquei, aí é. Nunca fiquei tão nervoso numa apresentação, confesso. Sério. Nem sempre se pode ser Deus. Uou! Estúdio ao vivo Transamérica. Fazer igual, eu vou fazer pior. Não é que eu vou fazer.
fazer igual, eu vou fazer pior. Andiamo via. Alô? Novamente, Quinando de volta, o rodízio aqui. Deixa eu ligar o microfone. A gente vai tocar. Vamos lá, Hereditário. Transamérica, em casa os caras, né? Tem um show de vocês dia 17 de dezembro em Salvador, lançamento da MTV na Bahia, inclusive a promoção exclusiva da Transamérica Salvador. Inclusive o Alberto pergunta se vocês vão mostrar, se vão fazer mais ou menos como esse estúdio ao vivo, se tem alguma diferença. Vem cá, só uma coisa, eu acho que é dia 16. Você é o novo integrante, Marcelo Fromer, eu tô aqui acompanhando. Começou agora? Eu sou mais jovem que o pessoal. Então tá. Mais bonito, mas transmitindo todo esse gás novo. É. Vem cá, mas acho que o show é dia 16, viu? 16? É, acredito. Bom, que é. É, o rapaz perguntou, sim. Mas ele tá enganado. Sábado, então o pessoal, né, de Salvador, é dia 16. Então tá legal. Quando dia 17 já passou. E eu acho que esse show tem uma coisa, como a gente tá fazendo aqui, é um show que mostra as músicas novas do disco Domingo, né? E recria coisas antigas que a gente não tocava há muito tempo, como foi o Televisão, o Querem Meu Sangue, o Go Back, Comida, várias outras músicas do nosso repertório que há muito tempo a gente não tocava. Então o show é basicamente isso aqui que a gente tá fazendo aqui, só que com mais músicas, porque lá num show sempre tem mais tempo. Cenário. Um cenário maravilhoso do Fernando Zarif, um projeto de iluminação legal. E toda a estrutura do Manuel Puladian, né, que é o maior empresário do Brasil, e bota realmente a banda pra arrebentar. Né? É verdade, é verdade. Inclusive muita gente perguntando, né? E hoje aqui vocês já mostraram algumas músicas que o Arnaldo cantava, que vocês estão fazendo um rodízio aí. Pois é, que a gente depois daquela coisa da saída dos 3 anos atrás, que o Arnaldo saiu, estava gravando esse programa aqui, a gente tava assim meio, pô, vamos ficar na coisa das nossas músicas, quer dizer,
músicas que são de outros autores, tipo televisão, música do Belotto, do Marcelo e do Arnaldo. É. Então a gente resolveu, essas músicas também tem essa, é a cara dos Titãs. Então a gente resolveu, agora que a gente gravou esse domingo, que a gente tem dito por aí, que é uma espécie de um disco síntese do, de toda a nossa obra, de todos os nossos 8 LPs anteriores. A gente fez uma espécie de síntese disso tudo, então a gente resolveu retomar algumas coisas que eram importantes no nosso repertório e que a gente estava meio deixando muito de lado, assim, empoeirando. É. Então a gente resolveu começar a fazer uma nova leitura dessas músicas com outros crooners, obviamente, quando era o Arnaldo que cantava, tipo, televisão, eu tô cantando, comida, o Paulo Mix tá cantando, é. Homem Primata, o Brito sempre cantou. É, mesmo porque não é do Arnaldo. Homem Arnaldo Primata, né? Não, mas peraí, tem uma coisa importante desse show novo, que é bom os ouvintes saberem, que há muitos anos a gente vinha fazendo show assim em blocos, né? Cada cantor cantava todas as suas músicas. É, tem razão. E a gente resolveu dar uma mudada nisso também, então o show tem uma dinâmica nova, a gente varia, às vezes um canta uma, outro canta outra, às vezes um canta duas. Então é mais dinâmico nesse sentido. É, as trocas são. Tem mais trocas, então não fica tanto tempo um cara só cantando. É verdade, fica legal. E dá pra é uma coisa que a gente nunca tinha explorado de verdade, que é uma coisa que é uma virtude dos Titãs. É isso aí. São quatro cantores que cantam bem e compõem muito bem. Acho que a gente tem que mostrar essa dinâmica no show. Sem dúvida. Antes de vocês continuarem, só mandar alguns abraços aí, parabéns pelo novo disco. Patrícia de Salvador. Opa, vocês responderam aproveitando a pergunta do Jax de Sorocaba também, que disse que é muito fã. Inclusive, tem um fã clube de Titãs em Sorocaba. Aí, rapaz. O Jax. E também Denise de São Miguel, Cássio do Jaraguá, dizendo o seguinte, foi legal o que ele falou, gostaria de desejar muita sorte a eles, aos Titãs, e que todos os dias sejam domingo para vocês e para nós fãs. Ah, um grande obrigado, abraço. E Ivan da Moca também, grande abraço. Vocês já tocaram Polícia, né? Ele tocaram Polícia não, mandaram só a capelinha, né? Então a gente continua viajando, com os Titãs, no estúdio ao vivo da Transamérica. Falando em obra, né? Uma ode das mais bonitas, assim, em homenagem, assim, para exaltar a musa Clitóris. Estúdio ao vivo, Transamérica.
Sensual. Não, pera lá. É o seguinte. Vamos especialmente para os ouvintes da Transamérica de todo o Brasil, vamos fazer uma canção que a gente não faz faz tempo. Eu quero homenagear o nosso irmão, nosso amigo Arnaldo Antunes, cantando uma canção que ficou eternizada na voz dele, chamada Comida. Aqui, vamos improvisar aqui uma história aqui com o pessoal presente, um coral aqui pra ver se aparece. Okay. Falou? É que aqui é ao vivo e a gente inventa, deixa eu ver vocês, olha só. Direção, solução sim! Quero vir, vai! Direção! Solução sim! Vai! Direção! Solução sim! Direção, solução sim! Direção, solução pra mim! Direção, solução, vamos sim! Junto! Direção, solução pra mim! Direção, solução sim! Ah. Direção, solução pra mim! Alguma dúvida? Sim! Ah.
É isso aí, a garotada que participa ao vivo do Transamérica. Transamérica, estúdio ao vivo. Isso que nos resta. Não se esquece, preço que ela cobra. Certas horas, isso que nos sobra. Ficar frágil, grito uma criança. Só por medo, por insegurança. Ficar muito bem acompanhado com todos vocês que sintonizam a Transamérica. Não importa se der tudo errado. Às vezes qualquer um faz qualquer coisa. Sexo, drogas e diversão. Aumenta, meus irmãos, a angústia e a insatisfação. Às vezes só querem encher a cabeça de álcool, atrás de distração. Nada disso, nada disso. Às vezes diminui a dor e a solidão. Tudo isso às vezes confiante. O virar é uma grande diversão. Nada que às vezes nada importa. Ficar só não é solução. Digo, essa solução fim. Com Super Titãs. Wow. Será que é isso que eu necessito? Oh! We'll be right back.
indo bem, né, o programa? Tá bem demais. Ô, tá louco. Bom? Tá bom pra você, ouvinte? É. Inclusive, é, brincadeira, diversão, Paralamas fez aqui, ó, a versão Paralamas, né? Barão fez também, não? Foi Barão, Paralamas, o pessoal gosta disso. Assim não dá, né? É. Se começar a pagar a graninha pra vocês também, né, pô? Você anda o pão da boca. Os caras ligam, falam, ó, o seguinte, nós vamos tocar diversão, tudo bem? Ó, manda aí o chequinho, tá tudo bom. Nossa, novidade, o pessoal todo, já tem 30 bandas que estiveram aqui tocando. Todo mundo toca diversão. Não, vamos tocar diversão e no fim a gente faz o bis de diversão do Titãs. Eu gosto de se divertir. Legal. O que é o negócio aqui? Ah, tá bom. Temos mais uma música muito aqui bem. Agora. Vamos fazer, agora a gente só faz essa, faz um breakzinho pra vocês darem uma volta com nós, tá bom? Não é melhor fazer mais o break agora, então, ou não? Fazer um breakinho já, não? Não, mais uma. Tá bom, mais uma? Ótimo. Trabalhar, meu. Vamos, vamos. Mais uma, um break e a gente volta. Vamos, beleza? Falar um pouco, então. Isso aí? Sobre música. Adeus. Lugar nenhum. De Brasília, mandando um grande abraço, sucesso pro álbum novo. Kátia de Guarulhos também mandando um grande abraço. É, Cláudia do Itaim também dizendo que vocês são demais.
Luciano de Salvador. Salvador tem, olha, brincadeira, hein? Luciano Nascimento de Jesus, Salvador, mandando um abração pra vocês. E depois eu vou entregar esse fax aqui. Deixa eu entregar pro Sérgio aqui. Ah, beleza. Dirce, do Belém, na Cibe de Governador Valadares. E tem um monte de gente aqui. Eu ficar falando aqui, eu vou ficar até amanhã. Beleza. Vamos continuar, seguinte, eu queria fazer uma coisa aqui. Eu queria saber uma coisa. Desculpa a minha ignorância, mas eu queria saber se a Transamérica chega até o Piauí, até Teresina. Piauí, Teresina chega, opa. Então eu queria mandar um abraço especial para todos vocês aí em Teresina, porque é o seguinte, a gente vai tocar uma música de um poeta que é de lá, que é o Torquato Neto. Morreu, infelizmente, há alguns anos atrás, e a gente, eu musiquei isso, é um poema dele, que é o Go Back, que diz assim: só quero saber do que pode dar certo, não tenho tempo a perder. É uma música que a gente tá voltando a tocar agora também no show. Beleza. Titãs, o estúdio ao vivo da Transamérica. Um abraço aí. Cidade é um sistema que invento, me transformo e que acrescento. A minha identidade é o nosso amor, é a memória que puxa, a história que derruja. O que passou não é você, nem sou mais eu. Adeus, meu bem, adeus, adeus. Você mudou, mudei também. Adeus, amor, adeus. E vem. Só quero saber do que pode dar certo. Não tenho tempo a perder, só quero saber do que pode dar certo. Só quero saber do que pode dar certo. Não tenho tempo a perder, só quero saber do que pode dar certo. Long time since I got you on my mind.
é o Walt Disney, né? Aquela coisa de Walter Disney. Essa aqui é a Camp, é a ligeira crise de identidade. Você está ouvindo a Transamérica. E essa é a verdadeira Mary Poppins. Ha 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 ha!
vez, eu não gosto de crer. Eu não gosto de Cristo, eu não gosto de Cristo, eu não digo amém. Eu não vou prezar Deus, eu não gosto de galho, nem da cara feia. Saideiras. Vamos nessa? Pausinha rápida, Fabião. Transamérica. Rui Balesco. Oi. Alô. Estamos de volta no Estúdio ao Vivo da Transamérica com Titãs. Vamos pro último bloco. Bloco pra sair com tudo. Isso aí. É sempre bom ter Titãs aqui no Estúdio ao Vivo da Transamérica, né? É demais. Contagia realmente a galera. Fabião. Fala, velho. Me responde o seguinte. Pessoal, muita gente querendo saber da crítica que o pessoal da Veja fez pra vocês, um jornalista da Veja. Fala um pouquinho sobre isso aí. Não, é o seguinte, a gente, para nossa surpresa, os jornais, assim, estavam falando muito bem desse disco, até surpreendentemente. E a revista Veja fez uma crítica muito ruim, daquelas assim, eles não deveriam mais existir, eles já fizeram tudo que tinham para fazer e tal e tal. Não, mas independente disso, eu queria dizer para você que é fã dos Titãs e tal, que é o seguinte, na nossa carreira inteira, sempre que a gente lançou um disco, nunca a gente foi unanimidade, mesmo porque a gente é uma banda polêmica, a gente suscita assim como a gente suscita muita paixão, a gente suscita muito ódio também. Tem cara que tem um bode violento do que a gente faz, que a gente se permite fazer muita coisa que, em geral, ninguém se dá essa licença. Então eu acho que é o seguinte, assim como tem muita gente, eu não gosto de muita gente, não gosto de muita coisa que acontece, eu acho normal que hajam pessoas que não gostam do que a gente faz e tal e tal. Então, esse cara, pra gente, é um parâmetro, entendeu? Espero que ele continue falando mal da gente pra sempre. Porque, pra mim, é um parâmetro. Se esse cara não gosta da gente, a gente tá legal, tá tudo certo. É isso aí. E você não se deixa influenciar por tudo que você lê por aí. Porque não é porque sai impresso numa revista que aquilo tem caráter de verdade. Assim como as críticas positivas também. É legal você ouvir, ver se você gosta, checar. Entendeu? Impor, ter seu gosto, cara. Porque isso que sai publicado por aí, em geral, tem muita gente no meio, tem pessoas que são legais e tal, mas tem muita gente incompetente e tem muita gente que tem raiva da gente, rancor. Então, não esqueça isso. E a gente não é de abaixar a cabeça, não. Esse cara aí, pra mim, é um idiota. E um grande abraço. Um abraço. Valeu, Sérgio. É um só, por acaso. Dessa vez foi um só. Beleza. E, ó, só pra provar um pouco como vocês têm gente que ama vocês, Alberto, também, não sei o que já foi. Luciano, ama vocês, o cara de Salvador também. André, ama vocês também, de Salvador. Ricardo, Rita de Brasília, amo vocês, todo mundo ama. Giovanni de São Paulo, que vocês são demais. São Bernardo, Vinícius, São Bernardo, que vocês são campeões também. Carlos Eduardo parabeniza, diz que o Charles é o melhor guitarrista, o baterista do Brasil, guitarrista, tô viajando. Charles. Carlos Eduardo, mandando dizer aí. Guitarrista é boa, né? Agradecendo o espaço, a Transamérica, é sempre um prazer pra gente estar aqui com vocês.
Obrigado, Paulão. Fazendo o prazer é nosso, com certeza. Esse momento quente e próximo do público, do nosso público, que é o público de vocês, graças a Deus. Bacana, tá? Obrigado. E aí a gente vai fazer aqui, domingo. Falou, Charles? Falou! É isso aí. Ó, yes. Meu garoto. Não sei o que fazer, não sei o que fazer. Eu saio por aí, sem ter aonde ir. Pra 7 de setembro, tem dia de finais. Pra sexta-feira santa, tem um outro feriado. E antes que eu esqueça onde estou, antes que eu esqueça onde estou, aonde estou com a cabeça. Tudo está fechado, tudo está fechado. O mundo é sempre assim, e quem não está acostumado, é dia de descanso. Nem precisava tanto, é dia de descanso. Você que se sintoniza com os América. Aqui na Transamérica. Demais mesmo. Charles, obrigado. Obrigado. Obrigado mesmo. Demais, meu. Obrigado você. Você é demais. Obrigado mesmo pela força. Moçada, Marcelão, obrigado. Obrigado por tudo, Transamérica. Abraço, Marcelo. Flamengo Titãs, tudo de bom. Parabéns, domingo. Tudo legal. Tchau. Obrigado, obrigado. Paulão, valeu. Um grande abraço. Um grande abraço. Foi um prazer. Meu, vocês estão de parabéns pelo novo disco. É a venda nas melhores lojas do Brasil. Disco Domingo do Titãs. É isso aí. CD, cassete, LP e tudo mais. Nas melhores e nas piores. Obrigado, Branco. Nando, obrigado.
Sérgio, obrigado. Valeu, Tony, obrigado. Obrigado pela força. Valeu.